Você atira a primeira pedra? Nunca parou em local proibido? Ai, mas era tão rapidinho. É só questão de minutos. Você desce, resolve, e depois já sai. Eu deixo uma pessoa e tal. Aí o pessoal ali chegando ali. Aí vão me multar aqui, ó. Nessa onda do eu não vou demorar, alguém falou calçada? Elas não têm moral nenhuma. É como se o pedestre não precisasse de espaço. As calçadas de Goiânia são tipo campo minado. Quem anda é que não desvia não pra ver. O senhor percebeu que estava errado, não achou uma vaga em outro lugar? Não achei, trouxe uma senhora de 70 anos aí. Não tem como estacionar aí e ficar aqui dentro. Avenida Doutor Ismerino de Carvalho, setor aeroporto. Tinha que ser lugar para se andar de avião mesmo, porque de carro, quem vem faz o que quer. Adriano, aqui onde você parou, pode? Não, mas a gente faz rapidinho a entrega aqui. Infelizmente, não tem lugar para estacionar. Do reduto das clínicas e garagens, partimos para o lugar onde tudo se acha, menos vaga. O celular estragou Campinas nele. Eu tive que estacionar aqui as quatro quadras aqui, porque você não consegue estacionamento. Ou você paga o estacionamento, que é caro, ou aqueles flanelinhas. E querendo ou não, não entendi, você é obrigatório a pagar. Mas você veio sem o do estacionamento? Esquece, R$5 a hora. E tenta não demorar. E se demorar, a gente acha melhor ainda, né? Se o passeio for longo, também tem o seu Heraldo, flanelinha profissional. Ele disse que não cobra, usa uniforme, mas garante que ganha o cliente na simpatia e dedicação às 5 vagas que herdou da família. Dá um salário bom, não dá ruim não. Dá pra pagar as contas? Dá. Água e luz nunca mais cortou lá em casa. Motoristas e pedestres não tem muita opção. As ruas em Campinas são dos flanelinhas, dos cones, dos produtos, dos caminhões estacionados na esquina esperando serviço para carregar. Quem errou a mão diria que o esquema aqui é confuso e bagunçado. É complicado, porque qualquer lugar que você parar aqui, você está infringindo, né, a regulamentação. E o passageiro, às vezes, não se dispõe a ir até um lugar que você tem condições de encostar, então é o risco que se corre. Mas vem cá, e se eu te contar que a confusão dos estacionamentos em Goiânia poderia diminuir com políticas baratas e que gerariam arrecadação para a cidade? É parecido com o que já existe. Estacionar aqui no centro sem dar pelo menos umas 3 voltas, você sabe que é praticamente impossível. A diferença aqui do centro e de Campinas é a existência da área azul. Só que os motoristas fazem duras críticas a esse sistema pela falta de vagas e também pela falta de orientação. Quer ver só? Esse aqui é um dos motoristas desavisados que estacionou sem colocar o cartão e provavelmente poderá ser multado. Para fugir da autuação, o Cláudio descobriu ali na correria como funciona. Aí perguntando, eu tive que perguntar, realmente não tem nada, nenhuma placa indicativa que diz que vende, né? Área azul. Tive que procurar. Para a gente que vive com a tecnologia na mão, é notório que o sistema de papel da área azul é antigo. Este especialista diz que já passou da hora de Goiânia ter parquímetros. Nós temos, em relação aos parquímetros, inclusive já leis e regulamentação de leis que permitem a implantação e a racionalização e implantação do sistema. Então é uma questão de gestão, de decisão política para se fazer a questão. O parquímetro é mais moderno. Com um sistema novo, também seria mais prático comprar. Hoje, um motorista que chega ao centro, se não conhecer de cara, vai ter dificuldade para achar o cartão. O Paulo morava em São Paulo e diz que falta orientação, fiscalização e mais vagas. A gente fica perdido, porque primeiro é difícil achar vaga. Quando acha vaga, não acha um ponto de venda adequado, né? Você tem que sair correndo procurando onde vende. Então esses são os empecilhos que existem. Hoje as vagas de área azul em Campinas e no centro, somadas, não chegam a 3 mil. Está explicado porque falta rotatividade, fluidez e o motorista fica refém dos estacionamentos particulares, mais caros. Estacionar na área azul por 2 horas custa R$2,50. Certo, a pessoa estaciona ali, ele, vamos supor, 2 horas, né? Aí, na hora que vencesse o prazo, ele tinha que tirar o carro e dar a vaga para outro. Mas o que ele faz? Ele faz é renovar, compra outro talão.
Diante de tudo isso, precisamos da solução para facilitar a vida do motorista na hora de estacionar. E eu te digo que ela passa por estímulo à educação no trânsito, por repensar a cidade para todos os meios de transporte, não só o carro, por uma engenharia de tráfego sempre em movimento, mas principalmente pela ação do poder público, que tem o dever de tornar tudo isso possível. Mas para fazer isso, você precisa de criar efetivamente uma política de transporte coletivo que funcione, bastando apenas cumprir a lei e destinar os recursos como deve e enseja a própria legislação.